Por vários motivos sonoros, a maioria dos sons que escutamos em uma cena de um determinado filme são recriados em estúdio. São chamados os efeitos de Foley. Eu sou o Gil Benjoino, editor de áudio, e editei esse vídeo mostrando a capturação dos efeitos sonoros para o curta-metragem The Hobbit, produzido por Guilherme de Franco. Para o barulho que o Troll emite, gravei minha voz dublando a cena e mixando em uma rotação mais lenta. O som de pessoas correndo em um lugar de areia e mato podem ser criados com algumas pedras de jardim em cima de um tapete de palha. Inventar um som para a aura de uma espada mágica é bem complicado. Mas nada que um cortador de pizza não resolva. De nenhuma outra forma, uma espada cenográfica feita de madeira poderia produzir sons como esses. So light. Em um cenário onde se escuta o barulho de tantas águas em movimento, jamais poderíamos escutar especificamente o barulho de alguém mergulhando a mão na água. Vocês devem estar se perguntando para que recriar todos esses sons. Bom, às vezes os sons nem existem, mas quando existem, o microfone do set de filmagem prioriza só a voz do ator, que encobre os sons originais, deixando o ambiente silencioso e longe da realidade. Hey, Spider! Stupid Spider, can't get me! I'm not dying at this place. A maioria dos sons são gravados e amplificados depois, de forma que pareça que está no ambiente. This place is full of spiders. I will get out of here. Em outros casos, o som, além de amplificado, tem a rotação retardada, para que fique mais grave e satisfatório para aquilo que se vê. Espero que tenham compreendido e da próxima vez que assistirem um filme, fiquem ligados, pois nem sempre o barulho da porta que bate é o barulho da porta que bateu.